Começa hoje, 19 horas, a rodada mais pegada do Campeonato Brasileiro nos últimos tempos. Ela provocará o enfrentamento entre os seis primeiros colocados no Campeonato Brasileiro. O primeiro jogo da noite reúne Grêmio e Galo. Esse jogo será em Porto Alegre. O segundo, São Paulo e Internacional, em São Paulo. E o terceiro é amanhã, Flamengo e Palmeiras, no Rio de Janeiro. Portanto, meus amigos, os seis, aqueles que estão disputando as seis primeiras vagas no Campeonato Brasileiro. Uns com melhores possibilidades que os outros. Outros com muita esperança, com mais esperança do que possibilidade de chegar ao título ou se manter pelo menos no G4. Mas estes são assuntos para que possamos analisar logo em seguida. Inicialmente, eu quero te fazer um pedido. Dá um like, ativa o sininho, vem para cá. Participa do nosso canal, traz a tua opinião, compartilhe o canal com os teus amigos. Eu sou o Darcy Filho. O primeiro jogo de hoje, às 19 horas, reúne Grêmio e Galo em Porto Alegre, na Arena. É um jogão, pelo menos há esta previsão de grande jogo de futebol, porque está mostrando aí duas equipes que tentam participar do G4, permanecer no G4, conquistar um lugar no G4. Até o final do Campeonato Brasileiro. Entre Grêmio e Galo, durante toda a competição, o Galo foi mais regular que o Grêmio, esteve sempre no G4. Isso não significa que o Atlético Mineiro seja uma equipe regular, não. A regularidade do Atlético, ela é comparada com o Grêmio, que é o seu adversário de hoje. O Galo é uma equipe inconstante, de boas e más atuações. O Galo não consegue manter uma regularidade nas suas apresentações. Ganha jogos importantíssimos e perde jogos que não pode perder. Toma muitos gols, muitos gols. Já o Grêmio é mais regular que o Galo, porque o Grêmio empata demais. Empatou 15 jogos aí no Campeonato Brasileiro. Então, é muito empate. Esta é a regularidade do Grêmio. É um time que toma poucos gols. O Galo faz muitos gols. Esta é a situação proposta para o jogo de hoje. O Grêmio precisa vencer para continuar com a esperança de integrar o G4 e, quem sabe, dar uma beliscadinha lá no líder São Paulo, no vice-líder Internacional, porque logo a seguir tem o clássico Grenal. Esta é a situação do Grêmio. O Grêmio briga nesta condição, com pouca esperança de título, mas com muita esperança de G4. Pelo menos é o que revelam os integrantes do Grêmio. Mas a situação não está boa, porque o Grêmio hoje é o sexto colocado na competição. O detalhe também é que somente o Inter e o São Paulo não têm um jogo a menos do que os demais. Todos os outros têm um jogo a menos. O São Paulo e o Internacional estão com seus jogos zerados. Os demais, Galo, Flamengo, Palmeiras e Grêmio, todos têm um jogo a menos, sendo que haverá o um enfrentamento entre Grêmio e Flamengo. Para o jogo de hoje, retomando o assunto contra o Galo, o Grêmio ainda não tem a sua equipe anunciada pelo Renato. Ele tem o time definido. Ora, eu arrisco a dizer que o Tassiano deve começar jogando. Se todos os jogos decisivos e importantes, ultimamente, o Tassiano começou jogando ou foi peça decisiva, eu não tenho dúvida que o Renato hoje vai escalar o Tassiano. Ou você acha que não? Pensamento, raciocínio lógico te leva a que dedução? Se o Renato tem coerência, ele começa o jogo com o Tassiano. Mas independente da escalação da equipe, que o Renato já tem, só não fornece, nós podemos dizer que o Vanderlei joga, que o Ferraz joga, que o Rodrigues será o zagueiro central, porque o Jeromel vem de lesão, o Kannemann e o Diogo Barbosa. Nós podemos dizer que o meio de campo do Grêmio é que é um grande problema, porque o Matheus vem de lesão, o Maicon de lesão, né? O Lucas Silva está bem, esse pode começar jogando. Tem também o Darlan, que está bem, pode começar jogando. Tem o JP, que está bem, pode começar jogando. As dúvidas aí são o Maicon e o Matheus. No lugar de quem, esses jogam. E no ataque, o Alisson, o Diogo Barbosa, o Diego Barbosa, o Diego Souza, perdão, e o PP. Este basicamente é o time do Grêmio. Agora, é preciso considerar também que o Grêmio, dos jogadores de hoje, prontos para jogar, tem pelo menos quatro pendurados com dois cartões amarelos. São ele o Vanderlei, goleiro, se pode resolver o seu problema. O Kannemann, esse é um jogador que pode receber cartão.
o Darlan, que talvez fique no banco de reservas, e ainda o Matheus Henrique, que talvez não possa jogar em razão da lesão. Então, estes quatro jogadores estão pendurados com dois cartões amarelos. O Jeromel, que não deve jogar, também tem dois cartões amarelos. É nesta situação, é neste contexto, que o Grêmio vai para o jogo de hoje à noite, diante do Galo, na Arena. E na Arena é difícil de ganhar do Grêmio. Quem sabe o Grêmio obtenha esta noite uma boa vitória e continue peleando, continue lutando para ingressar ou permanecer no G4, ou quem sabe aproximar um pouco mais do título. A verdade é que todos os resultados estarão combinados entre si. O Grêmio joga primeiro e fica acompanhando os demais jogos, dependendo se fica feliz ou se fica na expectativa de torcer pela derrota ou pelo empate dos demais, ou se fica completamente abatido, dependendo do resultado que acontecer em caso de não vencer o Galo. Um abraço.